conheça a Jafel Saara, uma empresa que tem 52 anos no mercado fabricando maquinários para bloco de concreto. E hoje nós vamos mostrar para você como montar a sua fábrica de blocos. É isso mesmo, e para ter um excelente bloco de concreto, tudo começa na seleção de um bom material e numa mistura perfeita dos seus agregados. Aquela mistura homogênea, e para isso você conta com o nosso misturador planetário aqui da Jafel Saara, que conta com 6 pás misturando o seu material, o que leva cerca de metade do tempo da betoneira convencional. Esse acessório vai fazer toda a diferença na hora de fabricar os seus blocos e artefatos de concreto. E para levar o material que sai do misturador direto para o sino da máquina, a gente pode contar com qual acessório, Roberto? É isso aí, meu amigo. E para continuar a otimização da sua fábrica, você vai precisar de uma boa correia transportadora. Como essa que você está vendo aqui, ó. Essa correia conta com uma esteira aletada, facilitando com que o seu material saia do misturador e vá até o seu maquinário sem ter perda de tempo. E para sua fábrica ficar todo vapor, você pode contar com o robô 6G P2 aqui da Jafel Saara, que ele consiste basicamente em pegar as tábuas que saem da máquina de bloco, 2 tábuas por vez, empilhando bem aqui na frente, onde depois o seu funcionário, depois que a pilha estiver pronta, vem com a paleteira, leva para o pátio sem nenhum esforço físico. Que logística melhor do que essa? E agora a gente vai te dar uma dica de uma máquina que ela é fenomenal para trabalhar com esses acessórios e ter uma altíssima fabricação de blocos e artefatos de concreto. E para finalizar, não pode faltar uma excelente máquina de bloco, né, Roberto? É isso mesmo, e para isso nós vamos te indicar aqui a Super Industrial HP 6.4. Essa é a excelente máquina que consegue produzir aqui 6 blocos de 9 por ciclo ou 4 blocos de 14 por ciclo. Exatamente, porque ela conta com 5 toneladas de pressão, moto vibrador em cima do compactador, vibradores a óleo em sua mesa, injetor automático de tábuas e um acessório chamado agitador de gaveta que distribui o material uniformemente na sua forma para dar aquele acabamento e resistência impecável nas suas peças. E tem mais, ó, comprando uma belezinha dessa aqui na Jafel Saara, ela já sai para você com 2 formas inteiramente grátis à sua escolha. E se você preferir, quiser comprar mais formas, nós temos uma promoção para você, ó. Na aquisição de formas adicionais, você tem até 33% de desconto. É isso mesmo. E se você quiser saber mais, você pode entrar em contato com a gente com esses números que estão aparecendo bem aqui na tela, tanto os nossos consultores técnicos quanto o diretor aqui da empresa, Francisco Aguilar, que já está nesse ramo há mais de 50 anos. Ou você pega o seu celular agora mesmo e aponta para esse QR Code e já vai falar direto no nosso atendimento, o WhatsApp. E não para por aí, ó. Se você ficou com dúvida, gostou da ideia, gostou da máquina, eu te convido, acesse www.jafel.com.br e saiba mais sobre essa e outros maquinários aqui da Jafel Saara. Exatamente. Se ele quiser também, Roberto, ele pode vir aqui visitar a gente, tomar um cafezinho e ver a máquina de pertinho, nesse endereço que está aparecendo bem aqui embaixo, na rodovia Mogi Bertioga, quilômetro 61,5, Vila Moraes, Mogi das Cruzes, São Paulo. É isso mesmo, meu amigo, e aqui na Jafel Saara nós temos condições imperdíveis para você comprar o seu maquinário. Aqui na Jafel Saara você pode pagar o seu maquinário pelo cartão BN10, pelo PagSeguro ou, se preferir, pelo nosso financiamento próprio, onde você dá 20% no ato da encomenda, 20% quando retira o maquinário e o restante, meu amigo, em até 48 vezes. É muita vantagem com juros extremamente baixos. Ó, não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho das notificações e vem pra Jafel Saara!